Lá no Car, eu vou trazer para vocês algumas novidades que nós desenvolvemos para a Versys 650, essa mini trailer da Kawasaki. Primeiramente, para-brisa de acrílico, tem tanto na opção fumê como essa, também temos na opção cristal. Realmente ele dá uma boa melhorada aí no campo do para-brisa original, protegendo você bastante aí em longas viagens contra vento. Realmente é bem interessante. O protetor de motor ficou excelente para essa moto. Como vocês sabem, o protetor de motor protege a moto aí em caso de quedas e tombos. Esse, para você, como você percebe, além do motor, você vai proteger bastante a carenagem também da moto, do tanque. Realmente é um produto que ficou excelente para essa moto. Além disso, nós temos também suportes laterais para os baús de alumínio da Roncar. Logo mais vou apresentar para vocês ela com os baús, mas só para vocês conhecerem o suporte, é tudo feito de aço cortado a laser. Não possui nenhuma solda na sua confecção, então isso favorece bastante a resistência do produto. Pode ver que ele tem até aqui a ligação com a moto, então realmente fica bem resistente para você estar instalando aí, colocando seus bauletos da Roncar de alumínio. Além disso, o bagageiro, que também é para instalação de bauletos centrais, né? Vem com alça para melhorar aí a posição e a confortabilidade do passageiro. Garupa. Além desses produtos, a gente tem também o pezinho, o slider de balança, que é um produto que, além de estética, protege também um pouco a balança da moto em caso de quedas e tombos, e principalmente também para ser usado o cavalete traseiro, aquele cavalete que você vem e coloca, apoia aqui e aí você consegue levantar a moto tranquilamente. Como não podia faltar da Roncar, a gente lançou também para ela escape esportivo da linha Coyote. Esse específico é o modelo TRS de alumínio polido. Logo mais eu vou mostrar o rombo para vocês como é que ficou, tá bom? Vamos ver agora como é que ela vai ficar com os bauletos de alumínio preto. Conforme eu havia dito a vocês, agora eu vou apresentar com os bauletos da Roncar de alumínio instalados, tá? Esse é o conjunto de alumínio preto, que combina muito com a moto. Os baús laterais têm 33 litros e o traseiro 35. Todo feito de alumínio. Ele tem revestimento interno de borracha. E também é um dos únicos no mercado que tem uma cinta interna para fixar ainda mais o objeto em que que ele fica dançando dentro. E também vai com uma bolsa impermeável, tá? Todos os três vão com bolsas impermeáveis, tá bom? É muito fácil de você colocar e tirar. A mesma chave serve para os dois laterais e uma traseira. É só você encaixar na base e trancar. Muito rápido e simples de colocar e tirar. Realmente, além de beleza, vai trazer para você aí uma maior capacidade de bagagem para você e as suas viagens, né? Bom, já apresentei para vocês então agora os bauletos. Vamos agora escutar o rombo, tá bom? É bem interessante, vamos lá. Conforme havia dito para vocês, agora vamos apresentar o rombo do Coyote TRS para a Versys 650, tá? Logicamente essa moto já tem um rombo forte de natureza, então vocês vão gostar bastante do rombo. Vamos lá. Conheça todos os nossos produtos no nosso site www.roncar.com.br. Muito obrigado.